Mata-mata em equipe. Mostra pra eles como a CIA negocia. A gente se distanciou. Acabei com um. Virou fumaça. Jogando fragmentação. Foi destruído. Contato, alvo feminino. Tenho visual de uma mina de proximidade. Passando. Blindagem corporal disponível. Uma ba... Tenho visual de uma certeza. Parece que tá MEA. Avião espião hostil estabelecido acima. Coloca uma patrulha aérea na minha área. GSC-32 na... Avião espião hostil destruído. Lançando granada.
O seu sistema Trophy foi destruído. Daco, preciso de uma rajada onde eu marquei. Cassino vindo do sul, assim. Mina de proximidade destruída. Jogando fragmentação. Estabelecido acima. Avião espião removido. Avião espião inimigo chegando. Avião espião hostil destruído. Contra espião inimigo chegando. Vitória da próxima. Faça-se a se orgulhar. Presta atenção na merda dos alvos! Tragam essa pra casa. Bom trabalho, equipe. Todos os objetivos concluídos. Muito bem.